O Homem-Aranha. Gostou, vai. Ficou bonito. Eu tô com muita vergonha. Ei, manos, aqui é o Patoff. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, eu vou começar abrindo coisas, presentes, bens que eu adquiri na BGS, seja porque vocês me deram ou seja porque eu comprei. Queria mostrar algumas coisas pra vocês, que BGS é consumismo. Eu adoro consumismo. Então vamos lá, que eu vou começar a mostrar pra vocês. Primeiro de tudo, olha quantas roupas o Diego da 13 Core me levou lá. Muito obrigado, Diego. Desculpa não ter conseguido falar com mais calma com você, mas ele me trouxe várias roupas, como vocês sabem, são minhas roupas favoritas, e a 13 Core renovou o estoque deles. E no meu vídeo que eu fiz falando das roupas da 13 Core faz muito tempo atrás, eu não coloquei o link. Então hoje eu vou mostrar as estampas novas pra vocês, e vou deixar o link no topo da descrição, eu prometo. Me lembre nos comentários, você, se eu esqueci, coloca nos comentários aí o link da loja. Olha essa estampa que bonita, tem muito mais camiseta, mas além das camisetas tem mais coisas que eu quero mostrar. Essa berma, cuzão, isso é uma berma, tio, olha que da hora! Ela é toda personalizada e ela é azul. E eu gostei muito, velho, porque eu preciso muito de bermuda assim. Ela é gostosa e muito confortável. E tem elástico e tal. Então, tem bermudas também da 13 Core. Winston loucão aqui, rapaz, que louco. Macacão louco também, a camiseta em tom de cinza, que também é o tom que eles trabalham. Moletonzeira monstra. Muito obrigado aí, Di. Muito obrigado, 13 Core, por mais este presente. Tamo junto. Vai vir coisa maneira com a 13 Core aí. Fica a dica, viu, meu vovó? Segredo. Nossa, você acertou na minha cara. A Rockets fez o lançamento lá do Rockets Space, né? No Rockets Space eles deram aí camisetas da Rockets. Adoro as camisetas da Rockets, elas são muito bonitas. Eles também me deram esse boné muito louco aqui, ó. Republic of Gamers, né? Porque eu estou colecionando bonés e o outro tinha teve muito carinho em separar esse aqui pra mim. Eu fiquei muito feliz. Então obrigado, Truta Vegeta. Eu te amo. Mano, é sério? Nossa, tá fazendo sacanagem. A camiseta da Asus também é muito louca, que tem essa coruja aqui com cara de má. E tem os negocinhos da NVIDIA, que é muito foda também. Muito obrigado, Rockets, também veio no presente dele. Acho que vocês sabem que eu tô de dieta, e aí vocês foram me levando guloseimas. Sério, guloseimas muito boas. E qual que é a parada da BGS? A gente fica o quê? 12 horas sem comer lá na BGS, foi mais ou menos isso que a gente ficou. Então quando a gente olhava pra esses 12, eu não aguentei. Eu tive que comer eles antes da hora. Me desculpe, você que teve tanto carinho e me levou, por exemplo, esse saco de pipoca cheia, que foi o Felipe Chabu. Ele mandou esse saco de pipoca cheio. E essa pipoca era deliciosa, né, mãe? Era maravilhosa, assim. Então eu comi tudo, porque eu tava morrendo de fome. Mas muito obrigado, você me alimentou, Felipe. O Felipe também mandou pão de mel. O Felipe também mandou esse pão de mel, que a gente não comeu, mas que eu vou comer agora. Porque tô como? Morrendo de fome de novo. Você quer um pedaço do meu pão de mel, amor? Eu quero. Talvez você não ganhe. Que absurdo. É a vida, né? É um absurdo. A pessoa jogou a toalha na minha... Gente, a curta... leva em dobro. Leva em dobro. Vou te dar uma Ele mordida. Ele regula. Pô, é bonitão o pão de mel? Ah, esse amigo. Puta, coisa gostosa. Meu cu. Nossa. Nossa, é muito bom. E aí? Nossa, mano. Nossa, é um dos melhores pães de mel que eu já comi na minha vida. Para. Não começa. Vamos pra lá, Rússia. Nossa, que delícia, Felipe, na moral. Ele falou que a avó dele vende, então eu vou fazer questão. É a avó ou a mãe? Ou a tia? Eu não lembro. Esse acho que é a mãe. Esse não importa. Mas aqui tá o telefone. Eu vou deixar bem perto pra ver se o foco pega, peraí. Moral, gostoso pra caralho, é daqui de São Paulo, então tem que quiser liga. Nossa, esse pão de mel é um escândalo. Enfim, tem mais guloseima, assim, mais uma caixa que era pra tá cheia, mas não vai tá cheia. Por quê? Porque eu comi lá no evento. E, mano, vocês não estão ligados. É o melhor brigadeiro que eu já comi na minha vida. Ele tava nessa caixa muito linda. E a família que trouxe do Rio esse aqui, não foi? E eles tiveram o maior trabalho pra embarcar com isso aqui. E olha os docinhos também. Que delícia, mano. A coisa aqui. A gente comeu todos os brigadeiros. É de Nutella? O que será que era aquilo? Ah, eu não sei, mas era muito bom. Não, era bom pra caralho. Era um brigadeiro diferente. Tem um brigadeiro normal, que é sensacional, e também tinha um brigadeiro diferente, mas era muito bom. Vocês podem ver que é bom que a gente comeu tudo da caixa. A gente distribuiu pra youtubers também. Ah, Easy, Funk. A galera pirou. E tem mais coisa dentro da sacola, não tem só a guloseima, vamos ver o que tem. Quem mandou foi o Thiago, e ele mandou com a cartinha muito bonitinha, com a etiquetinha. Muito obrigado pelo carinho, viu, Thiago? Primeiramente, gostaria de parabenizá-lo pelo seu incrível trabalho. Você sabe fazê-lo muito bem. Thiago Rocha, muito obrigado. Ele falou, ao longo do tempo que vi seu canal, vi que você curte presentes. Então tá aí, quem não gosta de presentes, mas muito obrigado, eu adorei. E sério, era muito bom. E não acabou ainda, tem mais presente. Mas deixa eu mandar o seu salve, muito obrigado, Thiago, adorei sua carta. Você que é do Rio de Janeiro, o telefone da avó dele eu vou colocar aqui na tela agora. Vou te falar, melhor brigadeiro que eu já comi na minha vida, sem exagero. Muito obrigado, Thiago e vó do Thiago. Tem mais presente aqui, peraí. E pra fechar, ele me mandou leguinhos, olha que bonitinho, gente. Deixa eu dar um zoom bem maneiro nesse leg. Tem um Anakin, um bonequinho laranja do Star Wars e tem um Homem-Aranha. E todos eles vão ficar muito bonitos ali na minha estante. Muito obrigado, Thiago, por mais esse presente. Completou muito bem!
Sigo ainda inscrito e ele não assinou, mas eu lembro muito da história. Me desculpa não lembrar o seu nome, foram muitos nomes, mas ele me deu o primeiro Funko dele, que é esse Kratos. Então eu fiquei muito feliz por saber que tem um valor sentimental pra ele. Eu vou guardar com muito carinho e ele estará na minha estante também junto com meus outros Funkos, que eu adoro, é tão bonito. Sim! Joguei do Tell Gameplays este Popeye, gente. Olha que coisa sensacional. É o Popeye. Eu nem sei se a geração de vocês conhece o Popeye, mas o Popeye é um cara muito legal. O Popeye devia bater esse braço aqui gigante. Qual a música da Olivia? Que a Olivia vai na feira. Eu lembro de uma que ela é magrela e o Brutus comeu ela. E ela fica grávida. E ela fica grávida. Pô, por que as pessoas destroem nossa infância assim? Tomás me deu essa carta muito irada do Cavaleiro Zodíaco. E, mano, essas coisas marcaram muito minha infância. Eu não sei se vai dar pra vocês verem no vídeo, mas ela é 3D. Não, vocês não vão conseguir oficialmente ver no vídeo. Mas é muito bonita. E eu queria muito agradecer você, Tomás, pelo carinho. Eu gosto muito de itens assim. Muita coisa do Pokémon também. Ganhei esse Pikachu muito massa, que já até tava ali na minha estante, na real, desde que eu cheguei. Ele é muito bonitinho. E também ganhei algumas cartas. Quem me deu foi o Gustavo. Eu tenho muita impressão de que eu ganhei mais cartas. Não foi só do Gustavo. Mas eu não tô achando a carta que eu tinha pedido pro menino assinar, que tava aqui no meio, porque eu acho que a caneta saiu, eu acho que eu esbarrei. Mas enfim, muito obrigado, vocês deram a carta, muito obrigado também pelo Pikachuzinho, é o máximo. A Maria Luísa mandou um pra, falou, abra em vídeo. E aí, vamos... Revisão de ciências. Dê um exemplo de água nos estados sólido, líquido e gasoso. Gelo, mar e vapor d'água. Acho que ela foi uma excelente aluna. Muito obrigado aí, Maria Luísa. Parabéns, você agora pode assistir meus vídeos porque você é uma boa aluna. O Lipão Plays e o New Gamer, Mr. New Gamer, me mandaram papeizinhos que estão... Eu não lembro se eles assinaram presentes, mas acho que não, né? Era só o papelzinho mesmo. Acho que é só pra divulgar o canal deles. Tá divulgado. Pepe me mandou, primeiro de tudo, esse boné foda da New Era do Star Wars. Olha que boné maneiro. Eu vou até trocar o meu do Republic Gamer aqui pra colocar o do... Pepe, que é muito foda. É um boné de Star Wars. É muito irado. E ele também me deu esta camiseta assinada por todos os youtubers que ele trombou lá na feira. Tem um monte de autógrafo muito irado aqui. Tem um monte de autógrafo ofendendo o outro, porque, por exemplo, o Doctor autografou, alguém foi autografar depois dele e assinou gay embaixo. Mas enfim, tem autógrafo do Authentic, do BRKS Edu, do Fênix, do Alan, de todo mundo, mano. Tá todo mundo aqui. Muito obrigado, Pepe. Eu achei muito foda ambos os presentes. E tem mais presente do Pepe. Me deu essas capinhas iradas de celular, uma que obviamente já está comigo e outra que está com a Geovia. Não, uma ele deu pra mim. É, ele deu uma... Não, ele entregou na minha mão e ele disse que era pra mim. Então tá bom, uma pra mim, uma pra Giovana. Essa aqui foi pra Quem Giovana. Quem acha que foi pra mim, comente. Que absurdo. E essa aqui que foi pra mim. Muito obrigado, mano. Muito foda as capinhas, muito foda o boné, muito foda a camiseta. Pepe, tamo junto. Eu vou guardar com muito carinho como uma recordação dessa BGS. Fora das cartinhas, o mesmo inscrito que fez um pôster ano passado, fez esse aqui do Team Valor, porque é sim o melhor time do Pokémon GO. Me desculpem, né? Posso falar o que for, é o melhor time. Vinícius Marques me mandou uma cartinha muito irada e olha que foda a capa. Ele fez o... Que bocão, viado. E fez um Golbat. Hã? Hã? Que bocão, viado. E ele também fez aqui o menu do canal, Batatif. Muito obrigado por essa aqui. Vinícius, o desenho ficou muito irado. Sério, obrigado. Kaka Sassiro pediu pra eu mostrar em vídeo. E aí ele já tinha mandado uma carta que ele fez com a amiga dele ali no outro vídeo. E ele falou que tinha um help escondido. Muito obrigado, mano. Eu gostei muito. E dentro do envelopinho veio essa corrente muito louca do Mortal Kombat. Adoro Mortal Kombat, deixa eu dar mais. Olha que foda, mano, caraca, tá tirando. Mano, gostei muito da pulseira, gostei muito da cartinha. Corrigindo, o Vinícius, que também me mandou essa cartinha, foi quem me deu o Pikachu pequenininho, né? Então, muito obrigado, Vinícius, tamo junto, adorei a cartinha também. E adorei o Pikachu, que eu já falei, né? Adorei o Pikachu. Heloísa, ela já tinha postado uns desenhos pra mim e eu gostei muito porque ela fez essa arte minha e da Giovana. Ficou muito bonito, muito obrigado, Heloísa. Heloísa tá com um canal também, chama Heloísa Gamer, então acessem lá. E muito obrigado, Heloísa. Eu gostei muito. Vamos lá no canal dele, mandei um desenho foda, que a gente vai saber que é nosso sinal aqui. Entendeu? Vamos lá. Vai ser maneiro. Elô, muito obrigado por mais esse. Vou guardar com muito carinho. E a Giovana também gostou muito, né, mano? Sim, porque é pra mim também. Porque é pra ela também. Na verdade, é pra mim. É pra mim também. É um desenho seu pra Quem mim. Quem tá aparecendo aí? Então, é um desenho seu pra mim. Você, quando você é egoísta. Eu sou muito estrela. Essa aqui eu não ganhei, eu comprei mesmo, mas queria mostrar pra vocês que é este alien enorme e muito louco, que vai ali pro cenário também. E é só pra mostrar mesmo, eu preciso montar ele, na verdade eu tô com muita preguiça. Você tá com muita preguiça também? Eu tô com muita preguiça de montar esse alien, mas eu vou montar e colocar ele no setup. Mas esse aqui eu comprei mesmo, tá? Não teve presente. Você que era uma loja que estava vendendo isso aqui, você poderia estar sendo patrocinando esse vídeo. Todas essas visualizações seriam pra sua marca, mas não é, olha aí. Que pena, né? É só uma lembrança da BGS.
Enfim, manos, mais uma vez eu queria agradecer vocês por todo o carinho. Vai sair ainda um vídeo da BGS, a gente tá em processo de edição. E é um vídeo que, como vocês sabem, eu levo muito a sério, porque bem provavelmente ele vira o trailer do canal. A gente ainda tá discutindo algumas coisas, mas vai demorar um pouquinho mais pra sair. Porém, eu queria agradecer. Aqui eu mostro, obviamente, os presentes físicos, né, as cartinhas e tudo mais. Sempre que vocês me mandarem, eu vou ficar muito feliz. É importante vocês assinarem os presentes pra eu saber na hora que eu vou mandar o salve aqui. Mas eu queria realmente agradecer o carinho de todos vocês. O maior presente que eu ganho nessa BGS são os abraços, são os sorrisos, são, sabe, a atenção, as lágrimas. Então eu fico muito feliz. Quem diria que um dia eu chegaria nisso, sabe? E, mano, eu dei o meu máximo pra atender todos vocês e foi praticamente impossível. A gente contabilizou por cima as fotos, tem pra lá de 3 mil fotos tiradas. Eu parava na frente de portão, a segurança brigava comigo, o bombeiro brigava comigo. Foi um caos, mas foi um dos melhores dias da minha vida, como sempre. A gente espera o ano inteiro pra ter esse contato com vocês. E eu espero que a gente consiga ter outras situações, que a gente não precisa depender da BGS pra isso. Que eu vá em shopping, jogar Pokémon, que eu trombe vocês em eventos e lugares, porque realmente... é muito bacana. Pessoal, muito, muito, muito obrigado pelo carinho. Eu não tenho palavras. Muito obrigado a todos vocês que mandaram presentes. E eu estou esperando mais presentes na próxima, porque eu gosto de presente. Eu não ligo de falar. Adoro ganhar presente. Gente, muito obrigado. Espero vocês na próxima. Beijinho nessas bundinhas depiladinhas, bonitinhas, gostosinhas. É nóis, até a próxima. Fui.